vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, auxílio dos cristãos. Rogai por nós. São José de Nicheiras. Rogai por nós. Amém. Deus te abençoe. Bom, depois de falar do Japão, falar do Brasil hoje, de São José de Anchieta, né, essa aqui é a imagem clássica dele, né, São José escrevendo na areia a poesia, depois de uma promessa que eu vou comentar agora. A aula é baseada no livro de Charles Saint-Foix, que conta a vida dele. Né, com alguns trechos do padre Armando Cardoso também, que é um jesuíta, e do padre Pero Rodrigues, que é da época de São José de Anchieta. Então, o padre Armando, primeiro, ele faz uma organização da vida de São José de Anchieta cronológica, né, que parece interessante também. São José vai nascer nas Ilhas Canárias, né, aqui eu pus um mapinha para mostrar onde fica, né? Fica perto de Marrocos. O pai de São José de Anchieta, na verdade, ele é lá perto, na Espanha, perto de Santo Inácio de Loyola, né? Região de Navarra, País Basco. Inclusive, eles são parentes, né? São primos, o pai de São José de Anchieta e São Santo Inácio. Juan López de Anchieta, né, era o pai, e a mãe, Mencia Dias de Clavijo e Llarena, que ela era descendente dos desbravadores das Ilhas Canárias, né, que as Ilhas Canárias pertencem à Espanha. Né, e desse casamento nasceram 10 filhos. Mencia já tinha 2 filhos, é isso que conta na história. E eu destaquei o nome do Pedro Núñez, José de Anchieta e Cristóvão, que vão ser padres nessa família. Então, ele nasce no dia 19 de março, ele vai nascer no dia de São José, por isso ele chama José, né, em 1534. Eu esqueci de mencionar aqui, então tem o mapa. A casinha amarela aqui era a casa dele, né? E aqui é uma foto atual das Ilhas Canárias, né? Um lugar bem bonito. E aí, São José de Anchieta, ele era considerado um menino muito estudioso, muito dotado, então o pai vai decidir que ele deve ir estudar fora. Né? Na infância, ele vai ser muito querido pelo padre que o batiza, ele vai ser um destaque nos estudos, quando é pequeno, né, especialmente em latim. Então, o pai vai mandá-lo para Coimbra, com 14 anos. E ele vai para fazer o estudo das humanidades clássicas no curso superior de letras. E vai com ele o irmão mais velho, o meio-irmão, o Pedro, né, para estudar direito canônico. Então, aqui tem uma descrição do padre Cardoso sobre a rotina, né, dos estudantes em Coimbra, para os nossos alunos aqui não ficarem reclamando da rotina aqui. A jornada dos estudantes era pesada. Levantavam-se às 4 da manhã para o estudo particular das lições do dia precedente. Às 6, assistiam à missa, e após o desjejum, voltavam uns ao estudo privado, outros à lição extraordinária, seguida de disputa por uma hora. Vinha depois o almoço e o recreio. À 1 da tarde, tinham 2 horas de estudo particular ou de aulas extraordinárias. Das 3 às 5, segunda lição ordinária, seguida também de disputa. Depois da ceia, às 6 da tarde, os alunos se apresentavam para o mestre para dar conta do que tinham estudado e aprendido durante o dia. Daí passavam para o segundo recreio até às 8 da noite. Ainda se recolhiam à câmara para um último estudo particular antes da oração da noite e do repouso. Era assim, essa vida tranquila de estudante.
O menino tinha 14 anos, então, né, para a gente saber que era assim. E é claro que, com um nível de estudo desse, né, é dessa época também Camões, por exemplo. Aliás, ele vai ser também da Universidade de Coimbra, né, sem esforço, estava comentando em casa, não há nada, né? Então, aqui, nós... Era assim a vida. Então, São José, ele vai se destacando na piedade, né? Calculem, né? Ele está sozinho, sem os pais em Coimbra. E então, devia ser muito fácil, né? A corrupção é uma coisa comum em qualquer tempo. E então, neste tempo, ele vai, juntamente com as letras, começar a mostrar uma inclinação à virtude e à modéstia. E ele edificava, né, dava bom exemplo com todos os amigos, ele era muito querido. E Deus, nosso Senhor, começou então a plantar em sua alma as virtudes, né, crescendo depois na graça, e haviam os fiéis e gentios de recolher muito fruto. Então ele vai fazer a consagração à Nossa Senhora com 17 anos e vai pensar em entrar para ser padre, né, em religião, que se dizia, né, para se consagrar completamente. Então, aqui, ele vai procurar a Companhia de Jesus, que era uma ordem recente na época, que tinha sido aprovada pelo Papa Paulo III em 1539. Vamos lembrar aqui, né, é 1550. A época de São José de Anchieta. Então, essa aqui é a época do padroado, né, que o professor Marcelo Andrade comenta também quando ele fala de Portugal, que era um acordo que a Santa Sé tinha feito com o rei de Portugal, por causa das conquistas, né, das navegações. Portugal tinha o direito de organizar e também financiar a parte religiosa das terras conquistadas, né? Porque eles tinham esse interesse também da fé, que, graças a Deus, né, nós ensinamos isso no colégio. Eu também reli um pouco a apostila do sexto ano aqui, e foi uma grata surpresa, porque, né, quando eu estudei história, né, quando era pequena, se falava das navegações como interesses econômicos, políticos, e nunca se tratava da religião, né? Então, e a gente vê as caravelas com a cruz e vai reler os textos do professor Orlando, é uma história magnífica mesmo, né? De ler a história do Brasil, tem esse sabor, né, das navegações junto com a fé. Então, vai se fundar em Coimbra a casa dos jesuítas, porque o rei, Dom João III, ele vai pedir para o Papa, né, religiosos para mandar como missionários, né? Então, quando ele conhece os jesuítas, ele fica encantado e ele pede que, além dos missionários, tenha jesuítas nas terras portuguesas. Então, o padre Simão Rodrigues e São Francisco Xavier, os dois... então, vai São Francisco e o padre Simão Rodrigues fica incumbido de abrir a casa em Portugal. Em 1549, então, a primeira viagem, né? E é nessa viagem que vai o padre Manuel da Nóbrega. Em 1550, a segunda viagem de missionários, quatro padres. E aqui no livro ele diz sete órfãos, né, que queriam... e junto com os missionários, porque eles seriam um chamariz para atrair as crianças, né, para o catecismo, ele diz. Então, em 1551, São José de Anchieta pede entrada na Companhia de Jesus no dia 1º de maio, com 17 anos. E como era a formação nos jesuítas, né, nessa época. Então,
as provas, né, as obrigações que as constituições da Companhia de Jesus pedia no noviciado. Então, 30 dias de exercícios espirituais, esse era o principal. Então, São José fez. E outras tarefas, serviço dos doentes no hospital, catequese das crianças e peregrinação a santuários a pé e pedindo esmolas. Ajudava cada dia 8, 10 e mais missas de joelhos, com muito gosto e devoção, ainda com muito custo de sua saúde. Né? Isso aqui, o livro conta que foi a causa dele ficar com um problema na coluna que ele vai ter para sempre. Né? A coluna dele vai ficar um S, né? Acho que é escoliose que chama a doença. Então ele vai ficar torto a vida toda, mas nunca isso é mencionado quando ele está trabalhando. Né? A doença dele não era um problema. Mas nessa ocasião, ele começou a ficar triste, porque acharam que, por causa da doença, ele ia ser mandado embora, né, da companhia. E então o padre Simão Rodrigues vai dizer que ele... Deus deve estar preparando uma coisa muito boa, né? Porque ele conhecia muito bem São José de Anchieta, né? Ele era um menino notável no meio dos outros. E aí chega a carta do padre Manuel da Nóbrega, do Brasil, pedindo mais missionários, porque aqui a terra era grande, né? E que podia mandar também os doentes da ordem, porque o clima lá era bom, e então poderia ser uma coisa que beneficiasse a saúde. Então, por causa da doença, São José de Anchieta vai ser também convocado para ir para o Brasil. A terceira viagem para o Brasil acontece em 1553, né, com três padres, quatro irmãos, sendo José de Anchieta o mais menino. Né, o mais moço, com 19 anos. E junto, nessa mesma embarcação, estava o governador-geral, o segundo governador-geral do Brasil, Duarte da Costa. Né. A partida aconteceu no dia 8 de maio. Né, aqui o livro conta, né, faz a descrição de como eram as viagens, né, as partidas, é uma coisa muito bonita, né, porque havia uma missa solene antes, no convento dos Jerônimos, né, dos frades. E aí, depois, ia todo mundo para a Torre de Belém, onde os navios estavam parados. Né? Então, de lá saía. Então, eles foram e chegaram em Salvador no dia 13 de julho. E aqui tem uma pequena descrição de São José de Anchieta, da primeira impressão que ele teve do Brasil. Né? Se miram os montes grandes... Grandes jardins e pomares, que não me lembra ter visto pano de raso tão belo. Pano de raso é um tecido, né? Um tapete, né, madre? É como se fosse um quadro, né? As árvores e ervas sempre verdes, e por esta causa é a terra muito fresca. Tem esta terra 1.000 léguas de costa, toda povoada de gente. Mas é grande maravilha ver Deus entregue terra tão boa, tamanho tempo, a gente inculta que tão pouco o conhece. Então, aqui eu pus um mapa, não é exatamente dessa época, mas só para nós termos uma noção da divisão das regiões. Né? Então, eles vão desembarcar em Salvador, na Bahia, e o padre Manuel da Nóbrega estava, na época, em São Vicente, aqui embaixo. Né? Então, em julho de 53, vai ter a Companhia de Jesus vai instituir a província brasileira sob o governo de padre Manuel da Nóbrega. E, nessa época, havia 7 capitanias. E o padre Manuel da Nóbrega mandou instruções pelo outro padre, né, Leonardo Nunes, para receber os novos religiosos, né, da companhia, e fazer a divisão. E o padre José de Anchieta ficou lá, o padre, né, ele ainda não era padre, ele era irmão só nessa época,
E ele ficou 3 meses lá em Salvador, né? E depois ele foi convocado para ir para São Vicente, onde estava o padre Manuel da Nóbrega, porque ele tinha planos de fundar o colégio, né? Então aqui, a fundação de São Paulo vai acontecer em 1554, em 25 de janeiro, né, no dia da conversão de São Paulo, por isso esse nome. E antigamente, então, o nome de São Paulo era São Paulo dos Campos de Piratininga. Sua aldeia missionária foi estabelecida em um planalto, né? Nós estamos no planalto, então, entre os rios Tamanduateí e Anhangabaú. Fundada quando os sacerdotes celebravam a missa inaugural da escola jesuíta, né? Que é o pátio do colégio, né? Aqui a primeira missa. É um quadro. Esse aqui. Tem uma descrição do padre de São José de Anchieta para Santo Inácio de Loyola, né? Então ele vai contar. De janeiro até o presente tempo, permanecemos algumas vezes mais de 20 em uma pobre casinha feita de barro e paus, coberta de palhas, tendo 14 passos de comprimento e apenas 10 de largura, onde estão ao mesmo tempo a escola, a enfermaria, o dormitório, o refeitório, a cozinha, a dispensa. Todavia, não invejamos as espaçosas habitações de que gozam em outras partes do mundo nossos irmãos. Com efeito, em mais estreito lugar, foi posto nosso Senhor Jesus Cristo quando se dignou nascer num pobre presépio. Né? Então, isso aqui é um incentivo, né, para quem está começando as escolas, né, dona Lúcia? E assim também para São José de Anchieta. Então, quais eram as finalidades do colégio? Né? Então, o padre Manuel da Nóbrega, que era o superior, ele tinha muito interesse na formação dos futuros sacerdotes que iriam fazer o apostolado no Brasil. Né? Então, chamou São José de Anchieta, que era especialista nele, era uma pessoa capaz de atender a esse serviço. E a escola de primeiras letras e de apostolado, né, de catecismo também. Né? Então, não havia material didático. Então, o que São José fazia? Chegava à noite, ele escrevia tudo à mão, as lições para os meninos. Né? Então, conta que ele dormia no máximo 3-4 horas, né? Às vezes ele não dormia nada, para atender esse serviço. É muito... um coração ardente, né? Então, e aí ele vai contar, né, o padre Hélio Viotti nas cartas. Por tudo isso, passava o irmão com muita igualdade de ânimo e alegria de coração, por ver que com estes seus trabalhos se iam preparando obreiros que trabalhassem nesta grande vinha do Senhor da conversão dos naturais da terra. E uma coisa que São José notou era que os índios, né, tinham muita inclinação à música. Então ele vai explorar muito isso, vai compor muitas músicas, muitas peças que vai fazer efeito nos índios, né? Eles cantavam nas ruas, nas praças, as coisas, né, que São José ensinava. E aqui é uma carta para Santo Inácio, né, dos primeiros resultados dessa escola que ele manda, né? Então, de 1554 ainda, estes entre os quais vivemos entregam-nos os filhos de boa vontade para serem ensinados, os quais depois, sucedendo a seus pais, poderão constituir um povo agradável a Cristo. Na escola, muito bem ensinados pelo mestre Antônio Rodrigues, encontram-se 15 já batizados e outros em maior número ainda catecúmenos, os quais, depois de rezarem de manhã, as ladainhas em coro, na igreja a seguir a lição, e de cantarem à tarde a Salve Rainha, são mandados para suas casas. E todas as sextas-feiras fazem procissões com grande devoção, disciplinando-se até o sangue. Nesta aldeia foram admitidos para o catecismo 130 e para o batismo 36. Ele não batizava todos. De toda a idade e de ambos os sexos. Ensina-se-lhes todos os dias, 2 vezes a doutrina cristã e aprendem as orações em português e na língua própria deles.
A frequência e concurso das mulheres é maior. Todos os domingos se lhe celebra a missa. Mas muitos dos catecúmenos levam a mal serem mandados embora depois do ofertório e pedem-nos assiduamente que os admitamos ao batismo. Se o não fazemos, é por precaução, para que não voltem ao vômito dos antigos costumes, pois pensamos que o batismo não lhes deve ser concedido senão depois de longa prova. Estamos, como lhes tenho escrito, nesta aldeia de Piratininga, onde temos grande escola de meninos, filhos de índios, ensinados já a ler e escrever. E aborrecem muito os costumes de seus pais, e alguns sabem ajudar a cantar a missa. Estes são nossa alegria e consolação, porque seus pais não são muito domáveis, embora sejam muito diferentes dos de outras aldeias, porque já não matam nem comem contrários, nem bebem como antes. É bom saber que os jesuítas ensinavam também os índios, porque num curso de extensão, de ensino religioso, o professor Melo... A professora disse que os jesuítas vieram para cá só para cuidar da elite, né? Assim, que elite, né? A professora de História da Igreja falou isso para a gente, para professores de catecismo lá. Então, não é verdade. Então, ele veio aqui, sim, para salvar as almas. E aí, São José de Anchieta tinha uma inteligência enorme, então ele aprendeu muito rápido a língua dos índios e escreveu a arte de gramática da língua mais falada, mais usada na costa do Brasil. Né? E eu li os comentários, é o melhor livro de gramática que existe até hoje desse assunto. Né? Além disso, ele fez também a tradução do catecismo, acrescentando diálogos simples e acessíveis que ele mesmo compôs para explicar aos índios os principais mistérios de nossa fé. Né? E também ele fez umas instruções para os confessores, extraída da Sagrada Escritura e dos padres da Igreja, para ajudar os fiéis a morrerem bem, né? Para se adequar aos costumes, à inteligência dos índios aqui. E, lendo a história de São José de Anchieta, né, uma grata surpresa, né, saber, esse aqui, Mendes de Sá e Estácio de Sá, esses dois, Mendes de Sá foi o terceiro governador geral do Brasil, né, e quando ele chegou aqui, ele foi na Companhia de Jesus, na província, no provincial, e ele pediu para fazer os exercícios espirituais, né? É mais ou menos assim, se a gente fizer uma analogia hoje em dia, se o presidente, né, é eleito e resolve fazer os exercícios espirituais, né? A gente acha que o homem é um santo assim hoje em dia, né? Então, uma coisa espetacular de saber que um governante tinha essa preocupação, né, para poder começar a agir. E então, e olha só, começando Mendes Sá a governar, mandou chamar os principais que moravam ao redor da Bahia. Principais era como eram chamados os caciques das tribos, né? E assentou pazes com eles, metendo por condição que não haviam de comer carne humana de seus contrários e que haviam de consentir que lhes pregassem os padres o Santo Evangelho e a lei do verdadeiro Deus, o que aceitaram. E ele vai chegar no Brasil em 1557 e vai morrer em 1572 trabalhando aqui no Brasil. Mendes Sá. Então, ele vai ter muitos problemas, especialmente com os franceses, que estavam querendo fundar também cidades no Brasil, né, os calvinistas. E, então, ele vai chamar o sobrinho dele, que é o Estácio de Sá, né, esse de baixo aqui, é uma estátua do sobrinho. E Estácio de Sá, ele vai chegar em 1565, e vai morrer em 1567, numa batalha, né, contra os franceses que... Senhora? No Rio de Janeiro, exatamente. Vão ter muitas batalhas, e eu queria só comentar essa aqui, né, a Batalha das Canoas, né, porque os franceses fizeram uma aliança com os tamoios,
que era uma tribo muito cruel, muito brutal, forneciam armas para eles e meios para fazerem as coisas. Então eles tinham canoas chamadas canoas de guerra, né, que eram muito velozes, e os índios eram muito hábeis também com as armas, né, com as flechas. Né. Conta aqui que os europeus tinham muito medo do arco e flecha, muito mais do que o arcabouço, que era a arma deles. Né. E então, numa dessas batalhas, né, com Estácio de Sá à frente, eles tinham mais de 5 canoas. Né? Só que alguns desistiram, mas eles foram contra 180 dos inimigos, né, dos franceses e dos tamoios, e venceram com milagres. Né? Teve uma lá no Rio de Janeiro, que São Sebastião apareceu e ia pulando de canoa em canoa, combatendo os inimigos deles. Né? Então, era assim, né, em terras brasileiras. Então, Mendes Sá governava e eles tinham muitos problemas com os franceses e com os tamoios, sobretudo. Né? Então, aqui, em 1563, havia um problema já frequente. Os tamoios viviam no Rio de Janeiro, naquela região, né, e aí eles vinham muito para São Vicente, para Piratininga, saquear, pilhar, matar as pessoas e roubar as mulheres. Né, é isso que eles contam. E eles faziam com muita frequência isso. E São José de Anchieta, ele fazia vigílias, rezava diante do Santíssimo, fazia jejuns, né, usava disciplina. E Mendes Sá não estava conseguindo controlar esse problema que eles tinham. Né? Então, o padre Manuel da Nóbrega vai ter um plano ousado e vai se oferecer, ele mesmo, junto com o irmão José de Anchieta, para serem reféns e negociar a paz com os tamoios. Então, eles vão se oferecer de viver lá e negociar, né, mano? Uma coisa muito corajosa, né? Porque esses índios eram canibais. Né? Então, isso acontece em 1563. E o nome da praia era a Praia de Iperoig, né? Que hoje é Bertioga. Então, eles vão para lá. E os dois padres já tinham uma certa fama entre os índios, então eles conseguem entrar, conversavam em tupi, né? E, por uma graça de Deus, provavelmente, um dos principais, né, um dos caciques, o Pindobuçu, ele vai se simpatizar com os padres e vai oferecer a própria oca para eles ficarem, né, e negociar. Pindobuçu. Tinha o outro, que é o Cunhambebe, esse é o professor Marcelo Andrade uma vez falou dele, que era brutal. Ele andava com ossos humanos como colar, né, para se exibir. Era uma pessoa. E então, esses índios, os tamoios, eu estava conversando com a professora Laura Palma sobre os índios, né, que ela dá essa aula de história do Brasil para os pequenos, para o sexto ano. E ela falou que, quando eu falasse deles, tinha que contar como é que era o rito antropofágico deles, porque para a gente ter ideia do que acontece, né? Onde é que São José estava se metendo. Então, é uma descrição que quem faz é Hans Staden, né, que é anterior a São José, mas que testemunhou o ritual. Então, ele foi capturado, ele era um aventureiro, né, alemão, o Hans Staden. E ele tinha sido guardado, né, foi capturado pelos índios, e como ele era branquinho, né, de olhos azuis, loirinho, então ele foi guardado assim para... Alemão, não é? É. E ele foi guardado para uma festa especial. É, ele era, né, porque era branquinho. Aí, junto com ele, tinha sido capturado um outro índio inimigo, né? E
Esse índio estava gripado. E aí, a gripe era uma coisa que os índios pegavam e morriam, né? Com muita facilidade. Então, esse Hans Staden era muito esperto, né? E falou para essa tribo aí que tinha prendido ele, falou que se ele devorasse os dois, essa tribo ia perecer. Ia pegar. Isso. Ele dizia como se fosse um profeta, né? Como uma maldição. Então, como ele estava sendo guardado, o outro foi devorado e aí aconteceu mesmo. Aí parece que metade da aldeia lá morreu. E aí ele foi solto por causa disso e aí ele conseguiu escrever essas coisas todas. Então, o que acontece? O prisioneiro né, de guerra era alimentado, não é que eles eram imediatamente devorados, mas eles eram engordados, né, como um bicho. E assim, até bem tratados, né, naquele sentido horrível deles, né, inclusive oferecendo esposas assim, para o prisioneiro. E no dia estabelecido, né, pro ritual, os índios todos se vestiam de uma forma lá de guerra, né, colocavam o prisioneiro no centro, punham nele, espetavam nele penas, porque ali agora ele é um animal, né, e aí toda a tribo fazia uma roda e tomavam aquela bebida lá, o cauim, que chama, né, que era uma bebida alcoólica feita com mandioca ou milho, mas também, né, era a fermentação dessa bebida era que as mulheres velhas, as índias velhas, elas tinham que mastigar a mandioca, jogar no recipiente lá e aquilo ficava fermentando, né, essa é a bebida deles, né. E aí todo mundo tinha que tomar, ficar alterado e começava então uma batida de tambor, e eles começavam a dançar, né, de uma forma que atraísse os espíritos da floresta, tudo mais. E aí eles começavam a entrar num transe, né, numa dança ao som dessa batida, né, e as crianças e as mulheres, elas participavam, elas ficavam no meio da roda, enquanto os homens faziam a cerca de fora, todos, né, e começavam a pisar mais forte, e a dança assim, ela vai ficando, eles iam mexendo também a cabeça, balançando a cabeça, e aí a professora Laura falou, repara, né, não é o rock hoje em dia. Então, eles entravam num transe, né, e tinha um momento lá no ápice dessa dança, que havia uma pessoa escolhida com uma clave toda enfeitada, que tinha que dar um golpe só no crânio do prisioneiro, né, e não podia errar. Estourava, e todo mundo tinha que comer dessa carne, né, como um sacrifício, era um ritual, era um sacrifício, era uma comunhão, né, como o demônio se aproveita de tudo, né, nessas coisas brutais. E aí, as vísceras do prisioneiro eram recolhidas pelas mulheres e era dado como um mingau para as crianças, era essa a vida deles, né. Então, calcula, né, São José de Anchieta, estava no meio dessa gente e Deus queria essas almas, né? Então, eles estão aqui e tratavam os padres assim das pazes como de sua maneira de viver, perguntando os índios por tudo muito humildamente. E posto que com as razões que eles davam em suas perguntas, em todas as matérias se davam por satisfeitos. Só na matéria da pureza não podiam tomar pé seus brutos entendimentos, nem cuidar que havia pessoas que guardassem a castidade. Ofereciam suas parentas, conforme o seu costume, como em confirmação das pazes, mas vendo a diferente maneira da vida dos padres, mostravam grande espanto e cobravam muito crédito de sua virtude. Então, para eles, era uma coisa espantosa, a pureza. E
Passados 2 meses, o padre Manuel da Nóbrega foi chamado para São Vicente e teve que deixar. E São José disse que ia permanecer, né? Porque a negociação ainda não tinha terminado. Então, o padre vai embora e São José, que não é padre, né? Então vai ficar sem missa no meio dos índios. Então, São José e os tamoios. Nessa ocasião, então, São José tem 29 anos. Então, calcula, né? São José no meio dessa gente, com esses grandes vícios brutais, né? Eles eram muito raivosos, né? Vingança era uma coisa frequente, né? De incontinência e desses rituais. Então, ele vai dizer nas cartas que por 3 ou 4 vezes a clava foi levantada contra ele. Então, ele também corria o risco de ser devorado, né? Mas ele não tinha medo disso, ele tinha medo de outra coisa, essa é a parte mais bonita da vida dele, né? Que é, ele não tinha medo de morrer, ele tinha medo do pecado, né? Então, um santo tinha esse cuidado, né? Porque calcula, né? Viver no meio de uma aldeia, né? De selvagens. Então, é aqui que ele faz a promessa à Virgem, né? Que se ele sair puro, que ele vai escrever um poema, né? Confiar Nossa Senhora a guarda do seu coração e da sua pureza. Então ele vai ficar lá nessa aldeia mais 3 meses, né? E lá ele não ficava preso, né? Amarrado. Então ele ficava lá na oca do Pindobuçu, mas ele podia andar. Então quando ele estava muito cansado, ele ia andar na praia, né? E rezava o breviário, né? E algumas vezes os índios o seguiam, né, para ficar vigiando. E aí eles viram, né, que quando ele sentava para rezar, as onças apareciam, que nem um cãozinho de guarda dele, e sentavam, né, junto ali, ficavam lá fazendo companhia para São José. E isso espantava muito, né, os índios. Então, mas aí quando ele voltava para a aldeia, ele ia lá e prestava serviço para os índios. Então, cuidava dos doentes, conversava. Né? Os índios conversavam bastante, faziam muitas perguntas. E também, aqui ele vai fazer alguns milagres. Né? São José, vai ter o caso de uma criança que vai ser enterrada viva. Né? E aí ele vai desenterrar, vai ressuscitar e vai batizar. Eu lembro de uma outra história também. Esse aí era de uma índia que tinha tido um filho. Curioso, né? Eles eram monogâmicos, os índios. Então, ela tinha tido um filho fora do casamento dela. Então, acho que é a mãe dela que vai pegar o bebê recém-nascido e vai enterrar. Aí São José vai contar na carta que então ele vai desenterrar e, coitado, o bebezinho ainda estava vivo e estava com o cordão umbilical, né, ainda preso. E que aquilo precisava ser cortado logo, só que ele não sabia fazer aquilo. Aí que uma outra índia vai ensiná-lo a fazer isso. Ele vai lavar, vai limpar, vai batizar. E depois de um mês o bebê morre, mas ele fica contente com o resultado. Né? Então, essa é a vida dele. E aí, depois de 3 meses, a negociação é concluída e a paz, né, pelo menos temporária, vai ser estabelecida. Né? E aí, então, São José vai embora da aldeia, só que aí os índios não querem que ele vá. Então, ele vai converter muitos índios, né? Só pelo exemplo, pela vida que ele levava lá dentro. E não é que ele vai converter todos, mas no livro conta, né, que ele vai fazer muitos entenderem, né, o que é o pecado para eles não cometerem, alguns pelo menos, né? Então, ele vai embora em setembro de 63, 14, para São Vicente. Mas ele vai embora sendo amado como um pai aqui, né, nessa tribo dos tamoios. E aqui está, então, o poema da Virgem, então, ele vai cumprir. Né, ele escrevia durante o cativeiro dele, né, na areia, são 5.732 versos. Ele tinha uma boa memória. Quando ele vai voltar, ele vai escrever, né?
E eu só peguei um trecho, né, que ele vai contar. Então, eis a mãe toda santa. Ah, ele vai escrever em latim. Aqui já é a tradução do padre Armando Cardoso. Eis a mãe toda santa, o que outrora eu, em verso, te prometi em voto, entre o gentil adverso. Né? O gentil é o índio, é o pagão. Enquanto ao cru tamoio abrandei com a presença e tratei qual refém a obra da paz suspensa, teu favor me acolheu com um afeto tão caro que alma e corpo guardou, sem culpa teu amparo. A inspiração de Deus almejei mil cansaços, cruelmente expirar, presos por duros laços, mas minha ânsia sofreu a repulsa irrisória, porque só aos heróis compete tanta glória. Né? Então ele aqui lamentando que não foi morto, né? Porque ele dizia, né, por causa dos pecados dele, ele não merecia morrer mártir no meio dos índios. Então, que só aos heróis é guardado isso. E aí, nessa época, então, em São Vicente, vai vir a São Vicente Santo Inácio de Azevedo, que era aquela missa que o padre rezou no sítio, né? Ele era visitador, então quem manda ele é São Francisco de Borja, visitar as Índias e o Brasil. Então, no Brasil, ele vai ver todo o trabalho que está sendo feito, né, os frutos, e ele percebe, então, ele conclui que precisa de mais gente. Então, ele vai voltar para Portugal e vai convocar mais gente para vir para o Brasil, né? E são três navios que vão sair, e o navio dele, para voltar para o Brasil, tem 40 missionários, né? O navio dele vai se desgarrar dos outros navios, vai para uma região que o capitão sabia que corria risco, mas ele arrisca, e vai encontrar os calvinistas no caminho, né, que vão matá-los. Eles diziam, né, que precisava matar os jesuítas, porque senão eles iam ensinar uma doutrina muito ruim no Brasil. Imagina, né, eles falavam assim. E Santo Inácio, quando ele vê os calvinistas e vê que vai ser morto, ele vai correr pegar a imagem de Nossa Senhora, para não profanarem, que São Pio V tinha dado, né, a Madonna de São Lucas. E ninguém vai conseguir tirar dele, né, no martírio. Por isso que ele é desenhado sempre com o quadro junto. Ele morreu agarrado no quadro. Jogaram ele no mar com o quadro. Né? Porque, então, isso também é bonito. Santo Inácio de Azevedo vai, na hora de morrer, ele é o capitão do grupo, então ele vai dizer isso, né, para os missionários, que então nós estamos sendo convocados para fundar um colégio no céu. Então essa é uma frase dele, no momento do martírio. Ele ia fundar no Brasil, fundou no céu. Bom, e aí, voltando para São José de Anchieta, ele vai receber as ordens maiores, né? Se virar padre em 1566 pelo bispo Pero Leitão. Né? Falei do 66, ele nasceu em 34, 22, né? 32. Aí, é por essa época também, o caso do nó da forca, né? Que dizem que é o que impedia a canonização dele, né? Que havia condenações à morte aqui no Brasil. E aí que um carrasco era para condenar os calvinistas. Então, isso aqui era um caso de 10 calvinistas e que 9 abjuraram, então eles, do calvinismo, aí o último, né, não, persistiu, né, ficou obstinado
E aí, então, ele ia para a forca. Só que aí, o fulano que ia enforcar tinha feito um nó de um jeito que ele não ia morrer na hora. Ele ia agonizar muito tempo. E São José viu o nó, falou, não é assim que faz. E aí ele arrumou para ele morrer na hora, né? Que é... E aí, então, esse é o caso que se conta, né? Em 1577, ele vai fazer a profissão solene, com 43 anos de idade, e quase 24 no Brasil. Então, as missões apostólicas, né? O padre Armando Cardoso, ele faz uma distinção de dois tipos, né? Aqueles que ficavam só na costa e os que iam para o interior do Brasil, porque é mais perigoso. E São José de Anchieta era dos dois tipos, né? Então, ele, quando não tinha nada para fazer, ele entrava, ele ia buscar alguma alma no, na floresta. E aí, ele tinha, tem muitos milagres durante essa época, claro, né? Mas vou contar aqui só dois, né? De dois oficiais portugueses que fugiram da justiça e foram viver no meio dos selvagens. Aí São José conversa, né? Ele vai negociar com o governo para perdoar. Assim, eu vou lá buscar eles, buscá-los, e vocês dão uma anistia. Então ele vai atrás desses portugueses, né? numa canoa, agora eu esqueci o nome, mas era uma canoa pesada, né? Que se entrasse um pouco de água, afundava. E afundou com ele lá, né? Com São José dentro. Todo mundo conseguiu se salvar e São José tinha desaparecido. E os índios, né, como gostavam muito dele, começaram a procurar no rio e nada. Já havia se passado 30 minutos e ele não tinha aparecido. Mas aí o índio falou, não, vamos procurar pelo menos o corpo, né? Agora já... Pelo tempo que se passou no rio, ele não pode estar mais vivo, mas pelo menos a gente encontra o corpo. Então ele foi, mergulhou bem fundo, e estava lá, São José de Anchieta, no fundo do rio, sentado em cima da canoa, rezando o breviário. Né? Então, milagre. Ele saiu do rio molhado, mas o livro dele estava enxuto. Estava lá rezando. E aí, o outro que eu achei muito, muito interessante de contar agora, né, que é desse índio Diogo, né, esse aqui é um vitral, que é um índio que servia os portugueses, né, era um índio já velho. Então, ele era um daqueles índios exemplares que servia os portugueses ricos daqui, e era um empregado bom, né? E todo mundo achava que ele estava batizado. E quando ele morre, no meio do velório dele, ele acorda, aí diz, chama o Padre Anchieta para mim. E aí alguém fala para ele... Então, alguém diz para ele, não, o Padre Anchieta não está aqui, ele está muito longe. Ele falou, não, eu conversei com ele, ele está aqui perto, ele está a caminho. Então, e de fato, ele estava. E aí, o que tinha acontecido? Ele teve, quando era jovem, uma ocasião de batismo, que eu não sei o que aconteceu, que ele não foi batizado. E ele achou que estava tudo bem, né? Ignorância. Então, ele vivia bem, ia para a igreja, mas ele não estava batizado. Então, quando ele morreu, ele não foi para o céu. Pedro não registra, ele falou não. É, aí... Então, ele acordou, né, ressuscitou, e São José foi lá batizado. Aí, essa é a cena, né, do índio Diogo. Bom, que é importante, né? Então, o batismo é uma coisa necessária.
E aí, os livros aqui vão contar de várias virtudes, né, de São José. Eu peguei alguns pontos que nos interessam mais. Então, ele dizia que durante as vigílias noturnas, né, tivemos um agora, que Deus se mostra e comunica mais largamente seus tesouros à alma fiel. Então, só um incentivo, né, um santo falando da importância das vigílias, né, que Deus reserva grandes graças para esses momentos. Né. E sobre a humildade. Então, conta assim, né, que ele virou provincial, já quase no fim da vida, e ele andava de uma forma assim, muito simples. E que um dia uma pessoa na igreja vai vê-lo andar, uma pessoa que não conhecia ele, né, mas sabia que ele era o provincial. Assim, coitado dele, ele pensou só, né? Por que escolheram um homem assim para ser o provincial? Foi só um pensamento, né? Ele chegou perto da pessoa e disse: só vós tendes opinião correta a meu respeito, mas podeis estar certo de que sou ainda muito pior do que pensais. Então, da obediência, né? Não é indispensável que eu viva, mas é indispensável que eu obedeça. Não devo, por amor excessivo à vida, dar mau exemplo aos jovens. E quando ele fala da castidade também, né? A pureza é uma flor frágil que qualquer coisa faz fenecer. Aí aqui é um caso, né, da devoção, a gente já viu o poema, mas esse eu achei uma coisa espantosa, eu queria contar para vocês. O servo de Deus pregava numa igreja em Itanhaém, dedicada à Virgem Imaculada. O céu estava obscuro e coberto de nuvens. No meio do sermão, ele viu de repente uma luz intensa, semelhante a um raio de sol, penetrar pela janela da igreja. Ele se interrompeu diante disso e ficou mudo durante algum tempo, como que mergulhando em êxtase profundo. Depois deixou cair a cabeça sobre o púlpito, sem dar sinal de vida. Os fiéis, assustados, recearam que tivesse sido vitimado por um desfalecimento mortal e acorreram em seu auxílio. Mas, ao cabo de algum tempo, ele se reergueu e, voltando para o altar da Virgem, exclamou: ó, boa mãe, por certo, fostes assistir alguma alma devota, pois desde ontem não vos encontrava aqui em vossa casa. Graças vos damos por não terdes querido nos deixar mais tempo sem consolação. Depois, dirigindo-se aos fiéis, acrescentou: e vós, ó filhos de Maria, saudai o retorno de vossa mãe, que volta neste instante depois de ter ido consolar seus servidores. Aproximai-vos dela, que ainda traz os sinais da viagem que acaba de fazer. Os assistentes, maravilhados com a novidade, né, os curiosos, acenderam tochas e, aproximando-se do nicho em que estava a imagem de Maria Santíssima, puderam constatar que suas vestes estavam abundantemente molhadas de orvalho fresco. Então, bonito, né? E aqui, dos animais, né? A coisa mais divertida do livro. Então, o Padre Anchieta vai ter esse dom extraordinário, né, de se comunicar com os animais. Então, se conta de vários casos, eu peguei alguns, né? Então, um dia no refeitório em São Vicente, ele era o superior, né? E aí, acho que era o celeireiro, estava lá no refeitório. E entraram umas aves pela janela e começaram a comer as migalhas que tinham caído, né, da última refeição. E ele estava espantando as aves e aí chegou São José. Falou: não, meu filho, você não sabe que a fome é uma coisa muito suplicante, né? Então, deixa elas comerem, elas estão com fome. E aí, venham, né? Então, ele fazia assim. E um dia ele foi pregar no Espírito Santo, que é onde ele vai morrer, né? O fim da vida dele vai ser no Espírito Santo. Então, havia duas aves grandes que todo dia, na hora da pregação, ele ia, São José saía da casa, né, e ia para a igreja pregar, e duas aves grandes voavam junto, iam com ele. E ficavam lá no campanário, enquanto ele pregava. E aí, chegava um certo momento que as aves começavam
a gritar lá. Né? E aí São José falava, ah, deu horário já. Elas sabiam. Né? Mas só que às vezes ele ficava lá, né? Porque os fiéis ficavam conversando com ele. E aí as aves começaram a gritar mais ainda. E ele falou assim, ah, tá bom, já estou indo. Então ele obedecia as aves, né? E voltava para casa. Das serpentes, né, das cobras, conta-se que aqui no Brasil, né, há muitas cobras assim, venenosas, muito perigosas, aquelas que dão bote e a pessoa morre em minutos. Né? Então, eram muito temidas e São José era amigo delas. Então, elas apareciam e ele mandava embora e elas iam. Né? Só que às vezes elas apareciam quando ele não estava. Aí uma vez tinha uma cobra lá dentro de casa, as pessoas com medo de pegar. E aí ele vai lá, fala assim, mas eu te avisei, você é muito atrevida, você entrou aqui e estava avisada. Né? E aí a cobra saía de fininho. E parece que há uma graça para os jesuítas, que as cobras nunca fizeram nenhum mal aqui no Brasil. Né? Das onças, né? Uma vez São José estava no barco com os portugueses que tinham acabado de chegar, que estavam curiosos de conhecer os animais daqui, né? E aí São José vai dar um grito lá, fala assim para as onças aparecerem na beira do rio. Então elas aparecem assim, dá uma voltinha porque eles querem ver vocês, tal, e aí ela dava as voltinhas, né? E eles ficavam vendo as onças. E os guarás na Baía de Guanabara, essa ave vermelha chama guará, igual o lobo lá do Caraça, né? E os guarás voam em bando assim no mar, né? Então um dia ele estava no mar, São José, com algumas autoridades. E estava sol a pino, né, sem nenhuma sombra, e era um barco que e ninguém tinha proteção. Então ele vai chamar os guarás para fazer o telhadinho, né, a proteção. E aí então elas ficam acompanhando a viagem junto com eles. Então são essas um dos casos. Né? O novo Adão, né? Estou terminando, viu, gente? Quando visitava o Colégio de São Paulo, como provincial, um fidalgo chamado Clemente Álvares convidou-o a ir vê-lo em sua casa de campo, certo de que a presença do santo atrairia bênçãos de Deus sobre ele e sua família. Para honrar o hóspede, mandou espalhar, como era costume na região, ramos de hortelã sobre o chão da casa. Ora, aconteceu que no momento em que o servo de Deus entrava, os ramos espalhados pelo chão, querendo também eles, por assim dizer, testemunhar quanto honravam o visitante, puseram-se a reverdecer e lançaram flores como jamais se vira coisa igual. Não foi só isso. Álvares, para melhor festejar o hóspede, teria desejado lhe oferecer frutos raros e preciosos, mas não era tempo deles. Pondo, porém, os olhos numa janela que dava para o pomar, viu com grande espanto várias árvores carregadas de figos maduros e cachos de uva suspensos nas parreiras. Dessa forma, até a natureza, como que reconhecendo a imagem de seu autor nos homens unidos intimamente a Deus pela graça, celebra e publica a seu modo a santidade deles. Então, por isso, né, São José também é chamado de Novo Adão, pelos autores. Né? Então, em 1597, ele vai ficar doente, né, de tanto trabalhar, e vai falecer no dia 9 de junho de 1597, 44 anos de trabalho aqui no Brasil, 63 anos de idade, em Jeritiba, que hoje tem o nome dele, né, Anchieta, no Espírito Santo. E ele vai falecer e vão levá-lo para a escola na capital. Então, ele vai ser levado, né, por 3 dias, sendo acompanhado por mais de 3 mil pessoas. E aqui também se diz que os que carregavam não sentiam peso do corpo. Né, eles gritavam
né, que não pesa, não pesa. E chegaram bem até o local do sepultamento. E aqui tem uma cronologia só para nós vermos, né, da canonização dele. É, 1597, então ele morre e tem todo esse processo e ele vai ser canonizado em 2014 pelo Papa Francisco, declarado santo pela Igreja Católica. E só coloquei aqui mais alguns milagres, né, que em vida que ele fazia, né, que são missas por dois defuntos nos mesmos dias em que faleceram, muito longe de onde ele estava. Então, a primeira missa que ele rezou, o padre Manuel da Nóbrega passou e viu que ele estava rezando uma missa de mártir, e ele falou o nome da mártir, que não existia, assim, não era conhecido. Aí o padre Nóbrega pediu, esperou, perguntou quem era. Ele falou, é uma moça que morreu. Né? Ela foi capturada pelos índios e ela era casada. E ela disse, ela resistiu aos índios lá até a morte. Então, ele estava rezando pela alma dela. E aí a segunda missa era por um padre da Companhia, né, de Jesus, que morava na Itália, e ele não conhecia, né, e era Natal, era dentro da oitava de Natal, então não se podia rezar a missa de Requiem nessa época, nesse período, e ele estava rezando. Aí o padre Nóbrega de novo vai perguntar por que ele tinha feito isso, ele falou, porque ele precisava de uma missa, né, e aí o padre Nóbrega, sabendo, né, da santidade dele, falou, então onde está ele agora, né? Onde está esse padre, a alma dele? Ele foi para o céu na segunda elevação do cálice. E aí, para concluir, eu fui reler, depois de conhecer toda essa história, né, magnífica da história do Brasil, um artigo do professor, na verdade era uma palestra que ele deu em Buenos Aires, nos 500 anos do descobrimento da América. Aí o professor Orlando diz, né, o que dá unidade e inteligibilidade à história de nossas nações hispânicas é esse movimento único de reconquista, navegações e bandeiras. O professor vai fazer uma alusão, né, que Portugal vai nascer de um milagre, que é na reconquista, né, na Batalha de Ourique, do rei Afonso Henrique, né, que vê Nosso Senhor no céu, na batalha contra os mouros, que ele grita, né, não a mim, não para mim, né, Senhor, mas para os infiéis. Então, Portugal nasce de um milagre, e que a Espanha também nasce de um milagre, né, Covadonga, e que a América aqui é filha desses milagres. Então, é esse movimento nascido na gesta, né, na façanha de Covadonga, sancionado pelo divino crucificado em Ourique, que revela qual é a nossa vocação histórica. Vocação de Espanha e Portugal. Vocação do Brasil e das antigas colônias espanholas da América. Existir, viver e lutar pela propagação da fé e pela dilatação da cristandade. Soprem de novo em nossas almas os ventos de Covadonga, brilhem de novo em nossas madrugadas a cruz e as chagas de Ourique. Singrem de novo nossas almas caravelas, os oceanos da gentilidade. Derrubemos de novo dos novos teocales modernos os ídolos mesquinhos e imundos do século XX. Porque, para que servirão as belas estrelas se no mar já não existirem as caravelas? Quando a terra se abriu, nasceu a Espanha, né? Que é o terremoto de Covadonga, né? Que os mouros cercaram Pelayo e os católicos que estavam fazendo resistência na gruta. E aí os mouros morreram, né, com a abertura da terra. Quando a terra se abriu, nasceu a Espanha. Quando o céu se abriu, nasceu Portugal. Quando o mar se abriu, nasceu a América. Quando se abrirão de novo nossos corações para que Deus renasça em nossas almas? Quando se abrirão de novo nossas mentes para que compreendamos o que somos na história e renasça a cristandade? E aí o professor termina, né, fazendo um pedido, né? Vinde, Senhor Jesus, vinde, fazei-nos a nós todos da América Hispânica
dignos filhos de Covadonga, dignos filhos de Ourique. Então, era isso. Eu só fiquei pensando, quando eu fui estudando mais, né, São José de Anchieta, nessa importância da música, né, como um instrumento de apostolado, que ele usou bastante, né, o teatro também, porque esses meios de, de recreio, não sei, é uma coisa, é uma arma para o bem e para o mal, né? Então, é uma coisa que nós temos que cuidar bem, né? Os pais, os professores. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, auxílio dos cristãos, São José de Anchieta. Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém.